O sol poente pintava o céu de tons alaranjados e violetas, enquanto a silhueta elegante do gato, um persa de pelagem longa e branca como a neve, recortava-se contra o asfalto cinzento. Seus olhos, antes safiras cintilantes refletindo o calor do lar, agora carregavam um tom turvo, a tristeza profunda de um abandono recente. A rua, antes um cenário distante observado da janela acolhedora, tornara-se seu universo imediato, um labirinto frio e impiedoso. O aroma familiar de comida fresca e carinho humano fora substituído pelo cheiro acre de lixo e o medo constante do desconhecido. Ele vagava sem rumo, as patas delicadas pisando hesitantes no chão áspero. Cada carro que passava em alta velocidade era uma ameaça. Cada sombra um possível predador. A memória do toque suave das mãos que o acariciavam, o ronronar satisfeito em seu colo, contrastava dolorosamente com a realidade presente. A lembrança do nome carinhosamente sussurrado, agora um eco distante, perdido no turbilhão de sons da cidade. A beleza singular que antes lhe rendera tantos elogios e mimos, agora parecia uma maldição. Sua pelagem imaculada, outrora símbolo de cuidado e afeto, rapidamente se tornava opaca e emaranhada, manchada pela sujeira das ruas. A fome apertava, um vazio constante em seu estômago, e a busca por alimento transformava-se em uma luta diária pela sobrevivência. O orgulho felino, antes intacto, era forçado a ceder diante da necessidade premente. Observava de longe as janelas iluminadas das casas, o calor convidativo que emanava delas. Imaginava outros gatos, em seus lares confortáveis, seguros e amados. Um suspiro silencioso escapava de seus lábios, um lamento melancólico pela vida que perdera. A solidão era um peso constante, uma sombra que o acompanhava a cada passo. A ausência do toque humano, a falta de um colo para se aninhar, eram feridas invisíveis que sangravam incessantemente. A noite chegava, trazendo consigo o frio cortante e a escuridão que intensificavam seus medos. Buscava refúgio em cantos escuros, debaixo de carros estacionados, em vãos de escadas, qualquer lugar que pudesse lhe oferecer um mínimo de proteção. O barulho da cidade, antes um ruído distante e indiferente, agora ecoava em seus ouvidos, amplificado pela solidão e pelo medo. O sono, antes tranquilo e reparador, tornava-se fragmentado e inquieto, permeado por pesadelos de abandono e perseguição. A chuva, torrencial e implacável, caía sobre a cidade, encharcando sua pelagem e penetrando em seus ossos. Tremia de frio, buscando em vão um lugar seco para se abrigar. A água levava consigo o pouco calor que restava em seu corpo, e a exaustão o dominava. A esperança, que ainda persistia timidamente em seu coração, começava a se esvair. Em meio à tempestade, um pensamento o assombrava. Seria este o seu destino? Vagar pelas ruas faminto, com frio e sozinho, até que a morte o encontrasse? A imagem de seu antigo lar, a lembrança dos momentos felizes, tornavam-se cada vez mais distantes, quase como um sonho impossível. A realidade presente era dura e cruel, e a perspectiva de um futuro melhor parecia cada vez mais improvável. No entanto, em algum lugar profundo dentro de si, uma pequena chama de resiliência ainda tremeluzia, uma força instintiva que o impedia de desistir, uma esperança tênue de que talvez um dia o sol voltaria a brilhar em sua vida. A exaustão física e emocional o prostrava, mas algo além da simples sobrevivência começava a se manifestar em seus instintos. Já não era apenas a fome que o guiava, mas a sutil percepção de padrões no caos da cidade. Observava os horários dos restaurantes, o movimento dos entregadores, os cantos onde outros animais, cães e gatos de rua, encontravam algum tipo de sustento. Uma inteligência adaptativa, forjada na adversidade, emergia. O medo ainda o acompanhava,
mas agora tingido de cautela estratégica, não de pânico paralisante. A busca por um abrigo seguro, um refúgio da intempérie e dos perigos noturnos, tornou-se tão crucial quanto a busca por alimento. Descobriu nichos em construções abandonadas, recantos protegidos sob marquises, espaços discretos onde podia se encolher e tentar descansar. O instinto de autopreservação, intensificado pela vulnerabilidade, aguçava seus sentidos. O farfalhar de uma folha, o som distante de passos, o odor sutil de outro animal. Cada detalhe era analisado, interpretado, transformado em informação vital. Contudo, a solidão persistia, uma ferida profunda que a adaptação à vida nas ruas não conseguia cicatrizar. O anseio por contato, por um toque gentil, por um olhar de compreensão, era uma constante silenciosa. Observava os humanos interagindo, suas demonstrações de afeto, seus laços de amizade, e um desejo melancólico o invadia. Percebia, em alguns olhares, uma faísca de compaixão, um lampejo de reconhecimento, mas a barreira da desconfiança, da experiência do abandono, o impedia de se aproximar. Além da busca por comida e abrigo, um novo desafio se apresentava: a necessidade de se integrar, de encontrar um lugar na complexa hierarquia dos animais de rua. Encontros com outros gatos, alguns ariscos e territorialistas, outros famintos e desesperados, testavam sua capacidade de adaptação social. Aprendia a linguagem corporal sutil, os sinais de alerta, as demonstrações de submissão, as estratégias de negociação. O instinto de sobrevivência o impulsionava a encontrar um equilíbrio entre a necessidade de se defender e a importância de evitar confrontos desnecessários. Agora, considere como essa resiliência se manifesta em situações aparentemente triviais. A persistência em procurar alimento sob a chuva, a paciência em esperar uma oportunidade segura para se aproximar de uma fonte de água, a habilidade de encontrar calor em meio ao frio. Cada pequeno triunfo era uma vitória contra o desespero. Cada noite sobrevivida era uma prova de sua força interior, uma demonstração de que, mesmo nas condições mais adversas, a vida persistia, a esperança não se extinguia por completo. A beleza de sua pelagem, outrora símbolo de um lar perdido, agora se tornava um distintivo de sua jornada, uma marca de sua resiliência. As manchas de sujeira, os nós emaranhados, contavam a história de sua luta, de sua adaptação, de sua sobrevivência. Era um gato de rua, sim, mas um gato que havia aprendido a arte da resiliência. Um gato que carregava em seus olhos a sabedoria da experiência, a força da superação. E mesmo em meio à dureza da vida nas ruas, uma centelha de esperança ainda brilhava, a promessa de um futuro talvez menos solitário. Observando a trajetória até aqui percorrida, percebemos que a experiência da solidão, em sua crueza, atuou como um catalisador improvável. Não se tratou apenas de suportar a ausência, mas de transformar a própria vulnerabilidade em um trampolim para a autodescoberta. A paisagem urbana, antes percebida como um emaranhado hostil, revela-se agora um palco de aprendizado constante, onde cada esquina, cada encontro fortuito, oferece uma nova lição sobre resiliência e adaptação. Conforme avançamos, a narrativa tece uma intrincada tapeçaria de instintos aguçados e emoções reprimidas, onde a beleza outrora celebrada assume uma nova dimensão, marcada pelas cicatrizes da experiência. A pelagem imaculada, outrora sinônimo de cuidado e afeto, transforma-se em um mapa vivo da jornada, um testemunho silencioso da luta pela sobrevivência. É como se o espelho refletisse não apenas a imagem física, mas a alma forjada no fogo da adversidade. Ao ponderarmos sobre os desafios enfrentados, emerge um fio condutor que transcende a mera busca por alimento e abrigo. É a força motriz da esperança,
um lampejo persistente que resiste à escuridão, um farol que guia o felino errante em meio à tempestade. A compaixão vislumbrada em olhares fugazes acende uma chama tênue, a promessa de um futuro onde a solidão não seja o único horizonte. É crucial notar como a narrativa, sutilmente, nos convida a repensar o conceito de lar. Não se limita às paredes de uma casa, ao calor de uma lareira, mas se estende ao refúgio interior, à capacidade de encontrar segurança e conforto no próprio ser. A resiliência nesse contexto não é apenas a habilidade de resistir, mas a arte de se reinventar, de encontrar beleza na imperfeição, de transformar a dor em força motriz. Assim, a jornada do felino solitário se revela como uma metáfora poderosa da condição humana. Uma reflexão sobre a fragilidade da existência, a importância dos laços afetivos e a capacidade inabalável de superar os obstáculos. Como um rio que serpenteia através de um terreno acidentado, a narrativa flui em direção a um desfecho que, embora ainda incerto, carrega consigo a promessa de um novo começo. É nesse ponto crucial que nos encontramos, leitores e narrador, à beira de um precipício narrativo. As peças do quebra-cabeça, cuidadosamente dispostas ao longo da história, começam a se encaixar, revelando um panorama mais amplo. A expectativa cresce, a curiosidade se intensifica. Qual será o destino final desse gato outrora amado, agora um símbolo da resiliência em face da adversidade? A resposta iminente promete ser tão comovente quanto instigante, um convite à reflexão sobre o poder da esperança e a beleza da compaixão. A vastidão da cidade, outrora um labirinto de desesperança, começava a tecer uma nova trama, uma tapeçaria de encontros e desencontros onde a fragilidade e a força se entrelaçavam. O olhar perdido, que carregava a sombra do abandono, agora refletia a luz tênue de uma esperança renascida. Não era uma promessa de retorno ao passado, a vida de mimos e segurança, mas sim a possibilidade de construir um futuro diferente, moldado pela resiliência e pela capacidade de encontrar beleza na imperfeição. Em meio à jornada, um gesto singular, um raio de gentileza em meio à frieza do asfalto, surge como um divisor de águas. Uma mão estendida, não para afastar ou ameaçar, mas para oferecer um pouco de alimento, um momento de carinho, um olhar que não julga, que não condena, mas que reconhece a dor e a solidão estampadas na pelagem emaranhada. Um sussurro suave, um nome inventado, uma tentativa de quebrar a barreira da desconfiança. Esse encontro fortuito, aparentemente banal, revela a essência da compaixão, a capacidade de se conectar com a vulnerabilidade do outro, de enxergar a beleza por trás das cicatrizes, de oferecer um gesto de bondade sem esperar nada em troca. É um lembrete de que, mesmo nos recantos mais obscuros da cidade, a chama da humanidade ainda pode brilhar, aquecendo corações e iluminando caminhos. O felino, hesitante a princípio, permite-se um mínimo de aproximação. O toque suave dos dedos em sua pelagem, o calor da mão que oferece o alimento, despertam memórias adormecidas, a lembrança do afeto perdido. Não é um retorno imediato à confiança, mas um passo tímido em direção à cura, uma brecha na muralha da solidão. A narrativa, então, se desloca do plano da sobrevivência física para o da reconstrução emocional. O lar, outrora um lugar físico, transforma-se em um estado de espírito. A segurança interior que se encontra na aceitação, na resiliência, na capacidade de amar e ser amado novamente. Não se trata de esquecer o passado, mas de integrá-lo à jornada, de transformar a dor em aprendizado, a perda em força motriz. O futuro permanece incerto, mas a perspectiva se ilumina. A esperança não é mais uma miragem distante, mas uma possibilidade palpável, um caminho a ser trilhado com cautela e coragem. O felino, agora marcado pela experiência, mas também fortalecido por ela, segue em frente,
carregando consigo a lição da resiliência e a promessa de um novo começo. A verdadeira prática talvez comece agora. Ao reconhecermos a fragilidade inerente à existência, a importância dos laços que nos unem e o poder transformador da compaixão, ao abrirmos nossos corações para a beleza que reside na imperfeição, na vulnerabilidade, na capacidade de recomeçar, ao oferecermos um gesto de gentileza, um olhar de compreensão, um espaço de acolhimento para aqueles que, como o felino da nossa história, buscam um lugar no mundo.